Boa tarde, pessoal. Agora quem tem a difícil missão de ser o intervalo entre o final do evento e a cerveja, né? Então, como diz meu chefe, tentarei ser breve. Mas a gente tem coisa interessante para discutir. A gente vai falar isso sobre o que vem depois do Design Thinking, né? Uma provocação aí. E como vocês sabem, né, a gente está usando o programa do Slido para fazer as perguntas. Vocês têm aí a hashtag Cyan de Tech Summit. Fique à vontade para usar para as perguntas. A gente no final tem 10 minutinhos para as perguntas, ok? Legal. Quem que é esse rapaz falando aí? Eu sou o Giancarlo Serrazoli, estou na C&T desde 2014. Hoje sou o ex-manager aqui na C&T, e também atuo como professor no Senac Campinas, dando aula sobre design de interface. Aí estão meus contatos, se vocês quiserem aí trocar alguma ideia depois. No final eu também volto a apresentar esses contatos. Essa apresentação que eu vou fazer, ela nasceu de um artigo que eu publiquei no Medium, então fiquem à vontade também para ler a versão estendida aí quando vocês tiverem a oportunidade. Ok? Bom, eu começo pensando e questionando a todos como que a gente faz um botão de interface, né? Como que é o processo de concepção de algo tão simples e tão corriqueiro para quem trabalha com design de interface quanto construir um botão. Qual que é o processo? Primeiro passo é você entender o contexto, né? E aí trago uma imagem provocativa nesse sentido, que ele vai falar muito de contexto, né? Vai falar quem é seu usuário, que tipo de aparelho o seu usuário usa e em que condições esse usuário está usando esse aparelho, né? Nessa foto, se vocês prestarem atenção, está todo mundo com dificuldade em enxergar a tela, né? Então, o designer provavelmente não prestou muita atenção no contexto em que o aplicativo foi usado. Ele nunca imaginou que o seu aplicativo seria usado num final de tarde, com um sol poente batendo direto na tela e as pessoas com enorme dificuldade de conseguir enxergar o contraste que ele colocou nessa tela, né? Então, as pessoas estão colocando o corpo na frente para tentar enxergar o que está escrito na tela, o contraste que não está sendo muito adequado na tela. Então, esse é o primeiro passo de concepção de um botão de interface, né? Algo tão simples assim. É você entender o contexto que essa interface vai ser usada, né? Uma vez que você entenda esse contexto, você parte para estreitar um pouco mais as opções que você tem. Você vai para definir: eu quero determinada linguagem visual, eu quero me comunicar com determinado público, eu quero que o meu botão siga a linha de criação que eu já estou usando em outros pontos da interface. Ou seja, você vai estreitar um pouco mais as possibilidades do que você está criando. Próximo passo é você esboçar essa ideia, né? E esse esboço pode ser algo tão simples como um rabisco no papel ou algo mais elaborado como um protótipo funcional, que você use um InVision da vida, algum tipo de dispositivo online para você testar a sua ideia. O próximo passo, né, depois de esboçar, é você fazer uma primeira versão, né? Você fez ali uma série de rabiscos, aí você constrói uma versão inicial para tentar validar suas ideias, né? Para ver se aquela ideia de interface que você teve realmente faz sentido para o público, né? Para evitar de novo o problema lá do nosso colega que desenhou a interface que não funcionava no sol. Para depois, com essa interface inicial, você testar, ver se essa ideia realmente faz sentido, ver se ela sobrevive ao teste da realidade. Para só então você ir executar essa ideia inicial que você teve, né? Ou seja, para você construir uma interface, você vai ter que usar o jeito de pensar do design, né? E o jeito de pensar do design vai pelo... Você pega o contexto, passa pela definição, esboço da ideia, versão inicial, teste e execução da ideia. Em outras palavras, o jeito de pensar do design é o tal do design thinking. Na hora que a gente traduz o termo,
É nisso que ele cai, né? O jeito, o design thinking vai ter exatamente essas fases que eu mencionei. Vai ter a inspiração, a definição, a ideação, a prototipação, validação e execução. Esse método, essa forma de solucionar problemas tem sido cada vez mais difundido, cada vez mais ele está cada vez mais popular. Então você consegue encontrar esse tipo de técnica aplicado nas mais diferentes frentes da nossa vida no dia a dia, né? É muito fácil a gente pensar no design thinking aplicado em startups, né? Mas ele também está sendo aplicado na indústria, ele está sendo aplicado pelos governos, ele está sendo usado na academia como forma de educar e treinar as pessoas, e ele está sendo até aplicado na educação infantil, né? Para mencionar alguns exemplos da difusão desse método. Só que uma questão que eu comecei a me perguntar é: a gente está formando uma série de pessoas, a gente está formando um exército de pessoas capazes de resolver problemas usando design thinking. Mas uma vez que essas pessoas estão conseguindo resolver, estão capacitadas para resolver problemas, quem são as pessoas que estão capacitadas para encontrar os problemas, né? Quem está capacitado para identificar qual direção um problem solver vai seguir, né? Quem é que vai ser o farejador dos problemas para que depois a gente tenha um exército de pessoas guiando a solução dos problemas? Ou seja, quem identifica esses problemas? Quem que vai saber que um determinado uma determinada questão se coloca, ela é importante o suficiente para que você desenvolva toda a sua metodologia de resolver problemas. Então, qual é esse desafio ou oportunidade que eu vou aplicar o design thinking para fazer? Uma vez que você tem esse desafio, fica mais simples você seguir todos aqueles processos, né? Então, colocando aquele problema inicial que eu coloquei de desenhar o botão, quem que identificou que o botão era um problema, né? É esse tipo de questão que eu me coloco. As pessoas mais experientes em design thinking vão me perguntar, vão me dizer, melhor dizendo, vão me dizer que a hora que você começa o processo de design thinking, a hora que você está entendendo o contexto, a hora que você está indo para a definição, você vai, muitas vezes, reformular essa pergunta, você vai, muitas vezes, reformular qual é essa oportunidade ou esse desafio que eu vou que vai ser resolvido. E eu concordo, realmente, isso tem razão. Mas quem que fez antes, quem que identificou que aquilo era um desafio, uma oportunidade que merecia ser desenvolvida? Quem que fez, quem teve a sensibilidade de perceber que ali havia uma oportunidade ou que ali havia um desafio? É esse a pergunta que eu me tenho feito. E para mim, uma solução, ou essa pessoa a encarar esse desafio é o problem finder. E esse problem finder, ele não é exclusivamente um designer, ele não é exclusivamente um dev, ele não é exclusivamente um gerente de projetos. Ele é alguém que tenha sensibilidade e que tenha essa série de características que estão enunciadas aí, né? Primeiro, há uma capacidade analítica, a capacidade de chegar nas causas raízes dos problemas, um poder de síntese das diferentes referências que a gente tem à nossa disposição, a sensibilidade de perceber onde está a dor do ser humano, né? A sensibilidade de olhar uma foto em que o sol está batendo de uma determinada forma e as pessoas não estão enxergando a tela, por exemplo. Um conformismo com o status quo, né? Aquele desejo de fazer diferente, aquele desejo de buscar alternativas diferentes. Uma pessoa que tem a visão estratégica de negócio, porque sim, a gente está num ambiente em que a estratégia e o negócio são fundamentais, e também tem uma capacidade de mobilização muito grande, né? Para ficar um pouco mais claro, eu selecionei alguns perfis, algumas pessoas que eu identifico como problem finders e que eu relaciono com essas características, né? Uma delas é o Dona Norman, professor, engenheiro, foi VP da Apple. É um cara que tem uma capacidade analítica muito grande,
uma capacidade de desconstruir problemas e chegar nas suas causas raiz muito forte. Hoje em dia ele trabalha no Nielsen Norman Group, né? Ele é o Norman do Nielsen Norman Group, e é um cara que tem sempre algo diferente a dizer por causa dessa capacidade analítica, né? Outro problem finder que eu considero bem interessante é o David Kelly, que é um dos sócios da IDEO. Ele dá aula na D-School, né, na Design School de Stanford, que foi o berço do Design Thinking no mundo. E ele é um cara que defende muito o poder da síntese, né, a importância de você, num grupo de Design Thinking, ter pessoas de diferentes perfis para trazerem diferentes referências, né? E a gente vive num mundo em que a gente é bombardeado por muitas e muitas referências diferentes, que às vezes acabam até confundindo a gente. E você ter essa capacidade de síntese, essa capacidade de chegar na essência das referências e aplicá-las de formas diferentes, acaba sendo um diferencial muito importante do Problem Finder. Outro Problem Finder que eu considero bem interessante é o Miguel Neiva. Ele é um designer português que desenvolveu todo um sistema de identificação de cores para daltônicos. E o legal, né, onde está a sensibilidade com o humano do Miguel, é que ele não é daltônico, né? Ele percebeu uma oportunidade, ele percebeu que as pessoas daltônicas não estavam sendo cuidadas com a atenção que elas mereciam. Ele desenvolveu um sistema, né? Esse site que está no fundo da tela do computador dele é o site dele, né? O coloredge.net, em que ele desenvolveu um sistema de símbolos geométricos que, associados às cores, vão fazer referência a todas as cores possíveis, né? De forma que um daltônico, ele vai saber que um triângulo é uma determinada cor, não, um quadrado é uma outra determinada cor. E a combinação de um triângulo com um quadrado vai ser a combinação dessa primeira cor com a segunda cor, né? E daí por diante, né? E é um sistema que está sendo aplicado em metrôs, está sendo aplicado em produtos, bens de consumo em geral, produtos de papelaria, para facilitar a vida dessas pessoas, né? E cadê a sensibilidade com o humano? Tá na sensibilidade de perceber não só a inclusão, a importância da inclusão dessas pessoas daltônicas, como também a oportunidade de negócio que está por trás disso, né? Não vamos ser ingênuos a ponto de achar que a gente está resolvendo só problemas para o bem da humanidade, né? E também existe oportunidades de negócio por trás desses problemas que a gente está resolvendo, né? Um outro cara que imagino que quem não conhece aqui vive em um outro planeta é o Elon Musk, né? Que ele é um cara que eu também considero um importante problem finder, principalmente pelo inconformismo com o status quo que ele incorpora, né? Precisamos ir para Marte, né? Então vamos fazer isso acontecer, e vai, lança o protótipo, e vai fazer o teste, e vai fazer a missão das pessoas que não vão voltar, que vão ficar em Marte, né? Então uma passagem de ida, o que seria inconcebível para outras pessoas. Recentemente teve a notícia da bateria, que a super bateria que ele criou para o governo australiano. Ele fez uma aposta de que, se ele nos desenvolvesse a bateria em 100 dias, ele pagava para que a bateria ficasse na mão do governo australiano. E ele, essa semana, cumpriu a aposta. Ele conseguiu entregar, antes dos 100 dias, o protótipo. Está para ser validado pelos órgãos reguladores. É um cara ousado, né? É um cara que está inconformado com o status quo. É um cara ele está, mais do que resolver problemas, ele está querendo encontrar os problemas a serem resolvidos. Daí entendê-lo como um problem finder. Uma outra pessoa que também admiro bastante como um problem finder é a Annie Oesik. Ela é a dona da 23andMe,
É uma empresa especializada em análise do código genético, né? Ela conseguiu desenvolver uma metodologia que barateou incrivelmente o mapeamento genético, e aí qualquer pessoa hoje acessando o site dela, e óbvio pagando uma quantia módica, consegue ter acesso ao seu mapeamento genético, né? Ela teve uma série de dificuldades, inclusive com órgãos reguladores dos Estados Unidos, porque algumas pessoas estavam usando ela já como forma de identificar possíveis doenças, e isso não poderia ser feito pela atual legislação. Ela teve que lidar com isso, mas é uma pessoa de visão, né? Uma pessoa que identificou num desafio técnico, né? No caso, o mapeamento do nosso sequenciamento genético, uma oportunidade de negócio, né? Uma oportunidade de se posicionar no mercado de uma forma diferente, né? E me parece que o Problem Finder é um cara que tem essas características também, né? É uma pessoa que tem um espírito empreendedor no sentido de identificar oportunidades e ir atrás delas, né? Um outro cara que eu admiro bastante enquanto Problem Finder é o Edgar Gouveia Júnior, né? Ele é do Instituto Elos, e tem um projeto que chama Projeto Cooperação, muito conhecido pelo Play the Call. É uma gincana mundial que ele lançou para resolver problemas, e problemas sociais ao alcance das pessoas, usando soluções simples, né? É um cara de Santos, que conseguiu ter um impacto mundial, um impacto global através dessa iniciativa. Então, o Problem Finder, além de estar inconformado com a realidade, ele também está inconformado das pessoas não se mobilizarem para mudar essa realidade. Então, creio que é um aspecto importante da atuação, e aí o Edgar Gouveia é um exemplo disso, a atuação do Problem Finder no sentido de movimentar as pessoas, pensar em soluções diferentes, mas ser capaz também de engajar as pessoas a encontrarem essas soluções diferentes e a perseguirem essas soluções diferentes, né? Eu creio que é bem importante esse poder de engajamento, né? E ele traz, para mim, ele é um grande exemplo desse tipo de perfil. Beleza. E em que momento que o Problem Finder vai atuar em relação ao design thinking? Eu entendo que o Problem Finder vai atuar antes do design thinking, né? Como eu já mencionei, identificando os possíveis problemas, os possíveis oportunidades ou desafios que merecem ser resolvidos. Durante o processo de design thinking, ele também tem uma atuação importante ajudando a fazer com que aqueles problem solvers não percam o norte, né, e continuem tendo claro o desafio à frente, né? Então tem um trabalho de acompanhamento bem importante, e mesmo depois da implementação da solução, creio que tem um papel não menos importante desse problem finder, no sentido de identificar como aquela solução implementada está gerando retorno, que tipo de impacto que ela tem tido, para que esse processo acabe se retroalimentando. Ele acaba identificando um novo ciclo de oportunidades, acaba identificando um novo ciclo de desafios a serem resolvidos, e ele retroalimenta o processo, gerando um novo ciclo de desenvolvimento através do design thinking. Então, é um trabalho que é muito importante, que começa antes do design thinking, que dura, que acompanha o design thinking, e também continua depois do design thinking, retroalimentando o processo, né? E daí, como diria o outro colega do trabalho, bom, muito legal, muito bom, muito bacana, mas e daí? Como é que faz, né? Como que isso se torna realidade, né? Como que isso chega no dia a dia dos profissionais? Eu fiz um tive um trabalho grande de mapear diferentes alternativas metodológicas, bastante diferentes métodos que nos ajudassem nesse trabalho de resolver, de identificar problemas, né, no problem finding.
E aí eu tenho uma seleção de alguns deles, né? Depois eu posso compartilhar esse material. Não estou esperando que vocês aí de casa consigam ler cada um das letrinhas pequenininhas que eu coloquei, não é bolo de remédio, mas aqui existem links para alguns materiais que me parece que resumem um pouco essas diferentes metodologias que eu encontrei, no sentido de encontrar problemas, né, do problem finder. Uma delas é de um escritor de ficção científica, né, o Bruce Sterling, que desenvolveu a metodologia do decision fictions, que é você desenvolver diferentes cenários, cenários fictícios, em que você extrapola a realidade atual para pensar em diferentes futuros, né? Uma outra metodologia é o Critical Design, dessa consultoria do Reino Unido, a June and Raby, e que eles vão, através de uma série de perguntas e respostas, tentar chegar nos problemas seminais que ainda precisam ser resolvidos. Uma outra abordagem é da Next Neural Network, que eles têm uma pegada muito forte de sustentabilidade, de novos desafios ecológicos que se colocam para a humanidade, e usam uma metodologia bem própria de problem finding para lidar com esses problemas. A própria IDEO, né, que é uma das responsáveis por divulgação mundial aí do design thinking, recentemente, no ano passado, divulgou o manifesto do Circular Design, que eles entendem como sendo uma evolução do design thinking, e o Circular Design vai pregar fundamentalmente que a gente deveria pensar em projetos de design como um ciclo fechado, né? Como um circuito fechado, de forma que a hora que a gente está pensando na solução, a gente já está pensando nos rejeitos que essa solução vão produzir, e como esses rejeitos são retroaproveitados no processo novamente, né? Daí o circular do conceito, né? Então, é um processo em que você precisa ter muito claro quais são os seus problemas, e como esses problemas vão se conectar soluções e outros novos problemas que vêm depois. Então, é um circuito bem. Um raciocínio circular que exige muito essa questão do problem finder, né? Você ter um faro muito bom de identificar os problemas e como eles podem se transformar em oportunidades. Um outro modelo bem interessante, nesse caso brasileiro, é do Robson Santos, que trabalha na Porquenão. Com licença, pessoal, que a fala está demais e necessito de uma água. O Robson Santos, ele apresentou, nesse ano em Porto Alegre, um método que ele batizou de Karma Design, que de certa forma ele é parecido com o Circular Design, só que a principal diferença que o Robson propõe é que o Karma Design, ele vai ter uma forma de evolução, né? Ele vai ter não é apenas circular, como a cada ciclo eu aprendo e evoluo, né? Como se fosse um karma em que eu vou evoluindo e elevando o meu ciclo, né? É como se fosse praticamente uma elipse evolutiva. E é uma abordagem bem interessante, que ele propõe que em 2 semanas, em 2, 3 semanas, você tenha esses ciclos de evolução. Uma outra metodologia que me pareceu mais interessante para essa questão do problem finding, e é a qual eu vou me dedicar aí mais até o final da apresentação, é o Future Thinking, que foi desenvolvido pelo Institute for the Future dos Estados Unidos, sede na Califórnia, e eles publicaram uma série de artigos no começo dos anos 2010, falando sobre o Future Things, quais eram as suas premissas, qual o potencial dessa metodologia, que estão agregados nesse link que eu menciono aí da revista Fast Company. Tem um artigo básico que serve como referência a partir do qual vocês podem navegar, que é esse do Future Thinking Basics.
Mas eu vou falar um pouco mais sobre o Future Thinking no, nos próximos slides. O principal teórico do Future Thinking é esse rapaz simpático aí no canto superior direito, é o James Cassius. Eu espero que ele não ouça eu falar o nome dele, porque digamos que seja um pouco diferente. Ele tem esse blog aí, o OpenTheFuture.com. .com, e também tem o perfil dele aí no site do Institute for the Future. Ele tem um TED muito interessante, chama Tools for a Better World, em que ele vai falar dessa metodologia aí sobre do Future Thinking. É interessante que o James Cassio ele foi listado aí pela revista Foreign Affairs como uma das 100 pessoas mais importantes a pensarem no nosso futuro atualmente. Né? Então, essa ferramenta realmente tem um perfil e uma aplicação bem robusta. Ok, mas o que é o tal do Filtered Thinking? Né? Resumidamente, ele vai ser uma combinação iterativa, né? Ou seja, com ciclos de aprendizado, em que você reúne dados, você reúne análise de tendências, você reúne também intuição e imaginação para você identificar um determinado problema e explorar um conjunto possível, provável e preferível de resultados, né? Aí é interessante o plural. Ou seja, a gente vai lidar com ferramentas objetivas e subjetivas, aí vai lidar aí com dados, com análise de tendências, mas ele também vai lidar com a intuição e com a imaginação para pensar em cenários futuros alternativos que ajudem a gente a identificar determinados problemas e explorar os possíveis resultados que esse problema possa ter. Tá etéreo, né? Tá lá em cima, tá lá na estratosfera. Vamos ver se a gente consegue descer um pouco mais para a Terra. As grandes fases As grandes fases do Future Thinking são essas quatro que estão numeradas na tela, né? A gente começa por formular uma pergunta, né? Identificar quais são as tendências e quais são os sinais que confirmam ou que negam essas tendências. O próximo passo é a gente fazer uma exploração do mundo possível em que se está formado essa pergunta, né? Então, quais são os drivers que vão direcionar esse mundo possível? Quais são as previsões? Quais são os forecasts que a gente consegue ter em cima desses drivers, né? Então, a gente tem diferentes perspectivas que acabam afunilando um pouco mais aquelas tendências. Aí, a gente vai para um mapeamento de possibilidades. E aí a gente tem ferramentas conhecidas de personas e artefatos, mas também ferramentas de possíveis mundos futuros, né? A gente lida aí com o plural mais uma vez. E aí, a partir do momento que a gente chega no, nesses mundos futuros, lembra que eu falei que o processo acaba se retroalimentando, né? A gente começa a formular um novo set de perguntas para um novo ciclo de identificação de mundos possíveis. E daí vai de novo buscar tendências que confirmam aquele ponto de vista, sinais que acabam validando aquelas tendências. Eu avanço um pouco mais e aí talvez seja o slide mais importante dessa apresentação, em que a gente busca combinar o Future Thinking com o Design Thinking. O Future Thinking vai ser uma ferramenta essencialmente de divergência. Por isso que ela vai gerar múltiplos cenários possíveis. Por isso que ela vai gerar mundos futuros possíveis. Então você, novamente, você parte das tendências, né? As tendências já são um exercício de convergência. Daí você passa, você identifica sinais que confirmam essas tendências, que confirmam ou negam essas tendências. Então você passa por um momento de divergência, ou identificar drivers, ou você identificar direcionadores, ou convergências, mais uma vez, você começa a afunilar mais uma vez a sua perspectiva. Aí você vai buscar forecasts, né, previsões que esses direcionadores podem alimentar, e você abre suas perspectivas novamente. Nesses forecasts, nessas previsões,
você identifica pessoas e artefatos que podem ajudar a materializar essas previsões, e com isso você tem essa geração de mundos possíveis, né? Não são quatro, mas são diversos, né? Aqui estou ilustrando apenas com quatro. E aonde que encaixa uma coisa na outra? Lembra que eu falei que a gente precisava do Problem Finder para identificar problemas possíveis? Esses problemas possíveis são esses mundos possíveis. E uma vez que você escolha um desses mundos para explorar, você vai aplicar toda a metodologia de resolução de problemas do Design Thinking para você chegar num resultado final, para você chegar numa convergência que leve você a que é uma solução para para aquele desafio ou oportunidade, que pode ser um produto, pode ser um serviço, pode ser uma alternativa diferente ao que a gente tem hoje, né? Então, a gente pega esse desafio, a gente vai observar o mundo, a gente vai buscar o contexto. Lembra que eu mencionei o contexto lá no começo da apresentação? Depois a gente vai para insights, né? A gente começa a convergir isso, esse contexto em definições. Você vai perceber, ter uma clareza maior sobre as necessidades das pessoas, como que podemos resolver esses problemas, né? How might we, para resolver esses problemas. A partir desse How might we, a gente vai ter uma série de ideias. Com essa série de ideias, vamos para os conceitos. Para os conceitos, evoluímos para os protótipos. E dos protótipos, uma vez testados, a gente vai para construir finalmente a solução da forma que nos parece fazer mais sentido. Ficou um pouco mais claro, gente? Deu para conectar Future Thinking com Design Thinking? Eu tenho aqui um exemplo que talvez ajude a gente um pouco. A gente aplicou já Future Thinking aqui na C&T, num desafio de uma empresa farmacêutica que queria aumentar suas vendas comercializando um produto para um conjunto de adolescentes, né? De jovens mulheres adolescentes. Como que a gente fez isso? Como que a gente foi mapear, entender as tendências? A gente usou, de um lado, o Business Analytics e, do outro lado, entrevistas com essas consumidores para identificar as tendências, para identificar, poder já ter algum tipo de previsão em relação a hábitos de consumo dessas garotas. Com esse trabalho de mapeamento, a gente conseguiu chegar em 17 soluções candidatas para atingir o objetivo do nosso cliente, e dessas 17, a gente fez um trabalho de priorização e identificamos que cinco dessas ideias tinham mais potencial de resolver ou de atender esse desafio do cliente. E aí a gente já está nesse número 5, a gente já está tendo uma visão mais clara daqueles mundos possíveis. A gente tinha 17 mundos possíveis e a gente priorizou desses 17, cinco que nos pareceram fazer mais sentido para o público que tínhamos, e também para o tipo de artefato que era possível construirmos no contexto que a gente estava, né? Dessas cinco soluções, a gente pensou num roadmap de evolução, né, em que essas cinco soluções se concatenavam ao longo do tempo, em curto e médio prazo, para desenvolvimento. E quando a gente chegou, ao fazer essa análise, a gente percebeu que tinha duas dessas soluções, dessas cinco soluções, que eram os low hanging fruits, né, que eram aquelas oportunidades que estavam mais ao alcance, mais fáceis de ser desenvolvida. E fizemos então, só então, o processo de design thinking em cima dessas duas soluções candidatas, uma de mais curto prazo e outra de mais médio prazo. De forma que a gente conseguiu, usando uma série de ferramentas, construir esses mundos possíveis e escolher dentro dessas alternativas, qual era a melhor solução para aquele problema do cliente. Perceba que no começo o cliente não tinha muito claro para onde ele queria ir, que tipo de solução que ele estava querendo desenvolver. E ao usar toda essa esse arcabouço de ferramentas, a gente acabou apoiando o cliente a focar um pouco mais em duas soluções e aplicar o Design Thinking nessas duas soluções para ampliar os resultados que ele almejava. Então,
Dessa forma, o que a gente pode perceber como benefícios do Future Thinking? Um benefício bem importante é o foco na estratégia e na visão de negócio. A gente consegue ter uma visão mais clara do caminho a seguir, né? Nesse exemplo que eu acabei de dar, vocês perceberam aquela visão de roadmap, ou seja, eu não vou gastar todos os meus esforços em 5 soluções ao mesmo tempo, mas eu vou construir 2 ao longo do tempo que são que se combinam e que potencializam a minha possibilidade de resultado. É uma ferramenta poderosa, né, o Future Thinking, para conseguir identificar esses diferentes cenários e os desafios que estão relacionados a esses cenários. São ciclos iterativos, né, ou seja, eu estou sempre aprendendo e podendo retroalimentar o processo com novas perguntas que alimentam novas evoluções. Então, é um processo propenso a iterações evolutivas. E também é um processo que é anterior e complementar ao Design Thinking, né? Você não precisa escolher entre Future Thinking ou Design Thinking. Você pode usar o Future Thinking e o Design Thinking no mesmo contexto. E aí vem uma pegadinha da minha proposta marqueteira para essa apresentação, que eu perguntava lá no começo o que vem depois do Design Thinking, e na verdade o que eu trago para vocês é o Future Thinking, que é algo que vem antes do Design Thinking, né? Depois, como talvez próxima grande onda, eu entendo que essa questão da identificação dos problemas é cada vez um desafio que mais e mais pessoas vão se identificar, porque todo mundo já está resolvendo problemas. Mas quais são os problemas que merecem ser resolvidos? Bom, muito obrigado a todos vocês. Agora a gente vai responder as perguntas que espero que vocês tenham feito. E qualquer coisa, se essas perguntas não forem respondidas agora, estão aí meus contatos, estão em meu Medium para a gente se conhecer melhor e trocar mais informações. Legal? Bom, uma pergunta do famoso anônimo é: em um ambiente de criação de um novo produto, o Problem Finder tem que ser do lado do cliente? Tem que ser ou tem que estar, né? Eu acredito que se você... qualquer tipo de solução que a gente esteja buscando desenvolver hoje em dia, ela precisa necessariamente estar preocupada com experiência. Está preocupado em como a gente vai resolver os problemas, as necessidades não atendidas de um determinado público, né? E uma vez que a gente esteja focado nisso, uma vez que a gente esteja preocupado em construir as melhores experiências, é muita pretensão a gente achar que a gente vai conseguir construir uma solução apenas com base na nossa própria hipótese, né? Um dos meus artigos que estão aí no Medium sobre o que eu brinco de chamando de design sentado no usuário, né? Que é aquele design que não é centrado no usuário, ele finge que vai ouvir o usuário, mas ele não ouve o usuário de verdade, né? Porque eu acredito muito nisso, né? Hoje, para você construir experiências, você precisa sim, necessariamente, ouvir o usuário. Então sim, respondendo a sua pergunta, o Problem Finder, ele necessariamente precisa ouvir e estar atento. Lembra que eu falei da sensibilidade com o humano, né? Essa sensibilidade com o humano é fundamental para você identificar onde estão as necessidades não atendidas, identificar onde estão as oportunidades de negócio e com isso você direcionar melhor os seus esforços, né? Então, é do lado do cliente e também do lado do cliente do cliente, né? Ou seja, do consumidor final. A gente precisa sim ter esse alinhamento, é fundamental. Muito obrigado pela sua pergunta. A outra pergunta: no exemplo que você citou, você disse que achou 17 mundos. Isso não deixa o cliente ainda mais confuso? Boa pergunta. A gente precisa ter um alinhamento muito grande com o cliente em relação às possibilidades, ao potencial que a ferramenta que a gente está usando tem. Ou seja,
Filter thinking vai ser uma ferramenta de divergência, de produzir diferentes cenários. No caso, sim, foram 17 cenários, mas é claro que na hora de apresentar para o cliente, não apresentou apenas os 17, a gente já apresentou justamente com todas aquelas informações, com as tendências, com os drivers, com os forecasts que a gente já tinha identificado, a gente foi capaz de perceber daquelas 17, as 5 que tinham mais potencial para resolver, para atender o desafio do cliente. Então, sim, apresentamos 17, mas enfatizamos 5 dessas 17. E já olhamos essas 5 dessas 17 numa perspectiva de roadmap, numa perspectiva de evolução. Por quê? Porque, mais uma vez, o cliente que olha 17 soluções, se ele tiver recursos infinitos, ele vai querer construir os 17. Tá no nosso papel, enquanto problem solver, de ajudar o cliente a priorizar as soluções, né? Então, a identificar, ok, você não tem recursos infinitos, você não tem tempo infinito, você precisa escolher. Uma vez escolhendo, com os critérios que identificamos, com os drivers, com os forecasts, com as personas, com os artefatos que têm maior potencial, a gente percebe que você pode construir ao longo do tempo tais e tais e tais soluções. E dessas tais e tais, a gente novamente fez uma nova priorização para identificar aqueles que estavam mais alcançáveis, né? Aqueles que tinham menos esforço para ser construído no menor período de tempo. De forma que, sim, chegamos em 17, apresentamos 17 já selecionando 5, dessas 5 já priorizando essas 5 no tempo. E dessas 5, pegando as duas que apresentavam o maior potencial de resolver o problema que o usuário, que no caso o cliente, estava percebendo, alinhado com as necessidades que os usuários que a gente entrevistou manifestaram. Ok? Não temos mais dúvidas? Bom, eu fico com a responsabilidade de encerrar essa primeira edição do Tech Summit. Quero agradecer muito a audiência de todo mundo aí que acompanhou toda essa jornada de transmissões, esses 2 dias com muita informação técnica e até informação de design, olha só, por que não? Nosso feedback foi o melhor possível, tivemos muitos incentivos a realizar novas edições e certamente já estamos pensando em melhorias, já estamos pensando nessa próxima edição. Muito obrigado a todos, a quem teve paciência de me ver até agora e boa cerveja para todo mundo, boa tarde, a gente se fala numa próxima vez. Valeu!